Ho, ho, ho! Olá, tudo bom? O Natal está chegando e nós aqui estamos preparando a festa. Como foi o seu ano? Sei que você completou um ano e que aprendeu a andar. Tiveram também muitos dias especiais, como esse aqui, lembra? Eu soube que você foi para o banho sem reclamar e espero que continue sendo essa criança especial. Por isso, já começamos a fazer seu presente na nossa fábrica. Logo, sua boneca estará chegando aí. Eu já recebi sua carta com o pedido deste ano e vamos fazer tudo direitinho. Adorei quando ela chegou aqui. Muito obrigado. Espero que você aproveite muito o seu Natal com toda a sua família linda. Um beijo grande do seu querido Papai Noel. Ho, ho, ho!